Caralho, moleque, isso aqui tá insano, isso aqui, viu? Tá insano aí? Tá insano essa porra aqui, cara. Já ouviu o barulho da. Da Vila Perosa? Só habilitei o tanque. Boa. Avião, hein? Boa, caralho. Morrer, nasce na B aqui, viu? Tô sozinho aqui, é capturando. Beleza, morreu na nossa. Ah, caralho, acabou. Os caras estavam entrando de dois, cara. Nossa senhora, ô porcaria. Eu não entendi porque a gente conseguiu dominar na última partida. Esse time é nojento de ruim. O inimigo armou o objetivo alfa. Deixa eu testar ele lá tentar. Vou pegar jogo de médico agora. Parar de dar muita trela pra esses caras. Matou até o pangaré do cara, velho. Vai tentar segurar. Tem que voltar que a gente perdeu. Vamos ficar em. Tem que voltar, tem que voltar. O cara vem vindo daí, ó. Estão dando a volta por fora, velho. É assim que se meta, moleque. Ora, porra, porra, beer.